como a Black Lotus virou um item de luxo. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal da Meruru Store. Hoje nós vamos falar sobre a história de uma raridade, considerada a carta mais desejada por qualquer fã e colecionador de Magic the Gathering, a lendária Black Lotus. Com apenas 1.100 cópias existentes, a Alpha Black Lotus se tornou a carta mais valiosa do Magic the Gathering após ser vendida por $511.100 em janeiro de 2021. Mas quando o MTG foi lançado inicialmente em agosto de 1993, ninguém imaginava que uma das cartas daquela Limited Edition Alpha se tornaria um item de luxo para colecionadores. A ascensão da Black Lotus para além do TCG foi algo imprevisto, mas quase 30 anos depois, seu valor continua aumentando, assim como sua fama e o status de a carta mais poderosa de Magic the Gathering. Mas por quê? Por que uma carta que não pode ser usada em campeonatos oficiais vale tanto dinheiro? Isso é o que a gente vai descobrir hoje. Ilustrada pelo já falecido Christopher Rush, responsável pela arte de mais de 100 cartas de Magic the Gathering, a Black Lotus é uma carta simples de ser utilizada, mas com um efeito muito poderoso. A carta é capaz de entregar 3 unidades de mana de qualquer cor ao jogador, que ainda tem o poder de escolher sua cor. Por conta disso, a carta, em conjunto com outras, possibilitou o surgimento do primeiro combo de vitória em um turno nas partidas de MTG. O combo consistia em jogar Mountain e então a Black Lotus, sacrificando-a por 3 manas verdes, utilizar de Channel e pagar 19 de vida para gerar 19 manas sem cor. Com todas essas manas, além de uma mana de cor verde e uma vermelha, o jogador poderia invocar uma Fireball tão poderosa que destruiria seu oponente instantaneamente, antes mesmo do adversário ter a chance de jogar uma única carta que seja. Curiosamente, essa possibilidade fez com que diversos jogadores buscassem montar decks com 20 cópias da carta, além de mais 20 cópias de Channel e Fireball, para garantir vitórias em um turno. Não havia limites de cópias de cartas únicas no início do MTG. Essa prática não era proibida, mas ela não durou muito. Logo que foi descoberta, a Wizards of the Coast anunciou a regra do limite de 4 cópias de uma mesma carta por deck, que segue vigorando até hoje. Sim, a Black Lotus é uma das grandes culpadas por isso. Mas além do combo, a Black Lotus se tornou famosa no início do Magic the Gathering por ser uma carta extremamente versátil, podendo ser incluída em qualquer deck, se mantendo como um excelente uso em momentos decisivos. Isso fez com que sua fama já fosse algo além dos padrões, visto que ela tinha uma enorme capacidade de virar partidas em favor de seu usuário, algo que é sempre bem-vindo em um deck. Porém, o maior boost de fama que a Black Lotus sofreu veio após a primeira edição da Lista Reservada. A Lista Reservada. Publicada oficialmente pela primeira vez em 1996, a Lista Reservada de Magic the Gathering tem uma história curiosa. No ano em questão, MTG já era um fenômeno em popularidade, com uma demanda que exigia mais impressões vindas da Wizards of the Coast. Porém, o valor das cartas raras lançadas até o momento diminuía a cada nova impressão, algo que começou a irritar fãs que colecionavam cartas por conta de sua raridade, visto que o interesse deles era o status dado pelas cartas, não o que elas faziam. Então, guiada pelo desejo de exclusividade dos colecionadores, a Wizards of the Coast se comprometeu a nunca mais imprimir determinadas cartas, criando assim a Lista Reservada. Por conta disso, a empresa conseguiu criar um status máximo de raridade. Cartas que já eram raras se tornaram ainda mais valiosas porque os colecionadores tinham a certeza, dada pela própria Wizards, de que os cards não seriam produzidos novamente. Com isso, o preço de cartas raras explodiu. Além do valor emocional, dado pelos jogadores e fãs, o valor financeiro de cartas raras subiu exponencialmente com o passar dos anos, enquanto a Lista Reservada teve uma ou outra alteração para incluir ou retirar algumas cartas,
com decisões que valem para todas as publicações de Magic the Gathering. E apesar das mudanças, a Black Lotus sempre se manteve soberana como um item definitivo para qualquer colecionador de Magic the Gathering. Uma carta que não possui nenhuma versão que pode ser utilizada em torneios oficiais do MTG, podendo ser jogada apenas em disputas que usam formato vintage. Mas é impressionante como, em um universo com magias e dragões poderosos, uma simples flor negra se destacou de uma floresta recheada de mitologia para dominar o imaginário dos fãs e colecionadores. Formato vintage e o Power Nine. O formato vintage de Magic the Gathering, citado anteriormente, permite que cards de todas as coleções sejam utilizados, incluindo cartas de expansões e coleções especiais. A única exceção são as cartas que estão presentes na lista de banidos. Isto coloca diversos combos em jogo, além de muitas outras possibilidades, algo diferente de todos os outros formatos. Com essa possibilidade, cartas Power 9, como a Black Lotus, podem se fazer presentes nos decks de formato vintage, com apenas uma cópia de cada. O Power 9, como o próprio nome já diz, é uma lista de 9 cartas raras encontradas nos sets Alpha, Beta e Unlimited de MTG. A lista inclui apenas cartas que podem ser consideradas broken ou extremamente poderosas. Por conta disso, muitos dos decks podem acabar sendo consideravelmente mais caros, visto que jogadores vintage precisam de cartas que acabam sendo mais raras. Sem previsões de baixar. Por ter sido impressa oficialmente em apenas 3 sets, sendo eles Alpha, Beta e Unlimited, justamente os 3 primeiros da história do MTG, e contar com apenas 1.100 cópias já impressas em sua história, algo limitado pela lista reservada, o valor da Black Lotus provavelmente só aumentará com o tempo, ao menos enquanto Magic the Gathering for popular. Justamente porque a cada dia, menos e menos de suas cópias serão comercializadas em um mercado que já se tornou luxuoso. E esse foi o nosso vídeo com o histórico da Black Lotus. Você já conhecia a carta ou já viu alguma de suas versões pessoalmente? Não esquece de contar pra gente o que achou do vídeo nos comentários. E se souber de alguma história curiosa sobre a Black Lotus que a gente não contou, também pode deixar nos comentários para que mais pessoas fiquem sabendo. Se você gostou, se inscreva no canal da Meruru e deixe seu like para mostrar para o YouTube que você curtiu e quer que mais pessoas assistam esse vídeo. E ative o sininho de notificações. Assim você sempre vai ser informado quando um vídeo novo com mais conteúdo sobre Magic the Gathering e muitos outros trading card games for postado aqui no canal. E não esquece de acessar o site da nossa loja, www.meruru.com.br, onde com certeza você vai achar aquela carta que está procurando ou aquele produto especial que você tanto quer. Muito obrigada, galera! Valeu! E até o próximo vídeo!